Pessoal, eu estou aqui com o Bruno da Plug & Work. Beleza, galera? E a gente vai passear um pouco para conhecer um espaço muito bacana aqui que eu vim conhecer hoje e já fiquei fã. E o Bruno vai falar um pouquinho aí da Plug. Fala aí, Bruno. Cara, a Plug é um espaço de aceleração, colaboração, colisão, desenvolvimento de projetos e pessoas muito antes de virar negócio. Então, venha junto para cá, esteja aqui com a gente, vamos bater cabeça, vamos colidir todas as nossas ideias e tentar construir com essas pessoas aqui atrás da gente. Novos projetos, novas ideias e quem sabe a gente trabalha junto em prol de algo bem melhor. Bacana. Fala um pouco da Plug & Learn. A gente vai mostrar um espaço aqui bacana para ter vários eventos esse ano e eu quero vir aqui dar aula também em palestra. A partir de agora, toda sexta-feira, entre 4h30 e 5h30, a gente tem palestras sobre finanças pessoais, marketing digital, ecossistemas inovadores e inovação aberta. Então a gente tem aqui esse auditório, tem uma edícula do outro lado da rua também, e também temos em Pinheiros, então a gente vai fazer toda uma bagunça aqui, de toda sexta-feira pelo menos vai ter pelo menos uma ou duas palestras gratuitas para todo mundo vir para cá, bater cabeça, se conhecer e quem sabe vários negócios surgem a partir disso. Bacana, eu quero muito vir falar de técnicas de apresentações, Prezi, e voltar a falar de marketing digital também, principalmente marketing no Google, que ainda é um tema muito bom aí para se falar. Tamo junto, galera. Valeu, obrigado. Gente. Vem. Até mais. Valeu.